Oi! Ai, que boi! Cachorro! Oi! Oi! Vai, boi! Caminhão! Caminhão! Ô, Moreale! Sai, Moreale! Moreale! Muda esse boi, moço! Fala, galera! Tudo bem com vocês? Comigo tá tudo certo, graças a Deus. Galera, eu sou o Carlos Jordan e o vídeo de hoje tá bem top, bem legal. Sabe por quê, galera? É mais um projeto, mais com menos aqui na nossa propriedade. Bom, galera, vocês sabem que acabamos de voltar numa seca brava. Os pastos acabou, a chuva tomou conta. E agora é hora de vedar os pastos para poder o pasto sair, porque senão na seca passa todo perrengue, todo ano é igual. E para isso, galera, eu aluguei uma fazenda linda e maravilhosa, que chama Fazenda Pantanal. Ela é muito grande, muito extensa, e vamos levar todos os nossos animais para a Fazenda Pantanal. Então você que está chegando agora no nosso canal, já vai acompanhando, porque vai ser muita empreitada essa semana aqui. Vai ser 7 propriedades que a gente vai correr, carregando o gado das todas as propriedades, várias viagens. E aí a gente vai conseguir contar todo o gado, saber quanto gado tem, e o bicho vai pegar, galera. E para isso, já iniciou hoje de bate-pronto nessa linda e bela propriedade, que olha aqui que eu quero deixar a dica para vocês. Já tá aqui a nossa arena de rodeio, metade dela. Para contar esse projeto, para contar como é que faz mais com menos, eu vou chamar ele e o estagiário dele, gerente e Eduardo Morelli. Faz favor aqui, os dois meus amigos e que trabalham com a gente. E aí, galera? E aí, gerente? Beleza? Beleza. Bom demais. Morelli. É o Morelli toda vez. Então, a turma fala, ah, para de ficar falando Morelli e tal, porque vai falar que é bullying, mas não adianta. Estão falando que é bullying, mas Pupim. Ah, não adianta. Fazer o quê? Tem que ir no ritmo dele. É, no ritmo dele. Aí eu falo para ele apertar o passo, a turma fala, ah, tá zoando demais o Morelli, mas ó, ele tá dormindo, gente. Vamos esperar. É uma música aí. É. De sono. 1 milhão de anos depois. Aê, depois de 3 dias, ele desceu. Galera, esse aqui é o Eduardo Morelli. Nossa. E aí, Edu? É, como é que tá? Fala oi pra turma aí. É, galera, bom? Bom. Galera, é o seguinte, hoje a turma nossa aqui aprendeu como é que faz mais com menos. O gerente vai explicar o que aconteceu e o que tá acontecendo, e pra turma de casa aprender a mexer com o gado nessa linda e bela arena de rodeio. Explica. Pessoal, eu vou passar pro meu estagiário hoje aí. Você tá dando risada, então? Pro Morelli falar? Não, mas é sério. Eu acho legal ele explicar porque todo mérito vai pra ele nessa montagem, que foi ideia dele. Vem cá, Morelli. Então, eu vou deixar pra ele explicar, porque se você está vendo essa lindeza de montagem aqui, foi ideia dele. Então, todo mérito para ele. Para ele? Galera, é o seguinte. Essa montagem é a nossa arena de rodeio. A gente tem a arena de rodeio e curral móvel. Pra quê? Porque a gente aluga propriedade mais barato que não tem curral. E aí, ninguém quer alugar, mas a gente que só mexe especialista com gado, aluga todas as propriedades que não tem curral. Por quê? É mais barato e porque ninguém rouba o gado, certo? Então foi uma ideia que a gente teve e guarda nosso curral lá em casa. E aí, os meninos montou essa estrutura linda e bela, fez um piquete para fechar o gado, porque aqui não tem curral, a gente vai tirar esse gado do pasto. Explica qual foi a trajetória, por que vocês montou desse jeito. Quer explicar? Pode. Ó, segundo o Morelli, porque foi ele que montou, né? Ele deu a ideia. É, tem dois piquetes aqui. Tem um pro lado de cima e um pro lado de baixo. E o gado passa aqui no meio. Tem essa passagem aqui no meio da seringueira. Aí ele montou aqui no meio pra fazer tipo um enganador. Aí deixou aberto aqui pra eles passarem no meio. Ficou 2 dias aqui montado. Aí está passando no meio com um salzinho ali no coxo. Agora está pro lado de cima. Aí fechou ali. Rebate eles lá, vem parar aqui dentro. Olha só, galera. Então eles enganaram o gado, entendeu? A arena é móvel, tava lá em casa. A gente usa pra pular no rodeio. E agora tiramos e olha só a estrutura que ficou. Aqui é um embarcador. Aqui é o primeiro lance, lote, onde vai apartar pra carregar no caminhão. E aqui é a porteira que o gado vai entrar pra dentro. E aqui é o curral, onde vai manter o gado fechado. É, aqui que estava aberto, ó, tem até o trieiro, o gado subia. Foi pro passo de cima, entrou na seringueira. Agora a gente vai fechar e descer com o gadão aí, galera. Vocês entenderam como é que funciona? Então você que não tem pasto na sua propriedade, tem medo de roubar seu gado,
e tem, não quer fazer um curral, fica caro. Galera, com poucos lances, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 lances, já fez esse lindo e belo curral. E pronto, ó, 2 minutos na tira esse gado aqui, já vaza com esse gado daqui, já vaza com o curral. E o pasto é mais barato, é mais com menos, o curral é meu e acabou, leva embora. A gente termina o arrendamento com o homem e todo mundo fica feliz na história. Bom, e para isso a gente tem também um caminhão. O caminhão tá cheio de cavalo. A gente vai descer aqui com o pranchão. Vocês vão ver o pranchão móvel também que a gente tem, que é mais com menos, que a gente carrega e embarca. Bom, vamos trabalhar. Quem tem boi, quem tem boi vai trabalhar. Vocês vão ver a gente trabalhando nessa empreitada. E o bicho vai pegar, né, gerente? Isso aí, bora lá. Bora lá então descarregar a tropa. E o bicho vai pegar. O pranchão também, né? É, o pranchão. Vamos montar para vocês o pranchão, para vocês verem agora como é que funciona. E vocês vão acompanhar todo o trabalho do embarque. Às vezes tem de lá aqui. Né? Onde que tira essa chave para cá, mulher. Olha só, galera, como é que é. Prático. Dá teu celular para não cair. O Jean já vai lá no caminhão, já vai dar ré, o caminhão já sai, já desce o pranchão, a linguona aqui, pá. Coloca, a gente vem com o gado e supimpa, já carrega o gado e o bicho pega e nós vamos trabalhando, todo mundo contente. Assim, fica vendo como que ele vai manobrar o caminhão. Da hora as ideias de mais com menos, né, galera? Lembrando que a gente não tinha nada. Hoje a gente só aluga pasto que ninguém quer, mais barato. E a gente tem nosso próprio curral e trabalha assim e vai fazendo mais com menos. Bora lá, bora lá. Você que foi engenheiro dessa missão, como é que você aprendeu tudo isso? Eu sou o Carlos, aprendendo aí no dia a dia. Sozinho? Sozinho. Ninguém te ensinou? Não. Não mesmo? Olha, você é humilde, hein? Aprendi sozinho. Você é muito bom, então. Sou bom. Olha só, galera, isso que ele é humilde, hein? Ele aprendeu sozinho. Eu lembro da época que nós não tinha nem cavalo pra fechar o gado. Fechar de bicicleta. É, galera, passou um perrengue. Hoje tá tudo organizado. Vamos lá, vamos trabalhar. O caminhão vindo aí. Caminhão boiadeiro, pranchão, arena, de laço, cavalo, tudo para facilitar o nosso trabalho e o manejo do nosso gado. Demorou, mas hoje a gente tem tudo. E agora alugamos uma bela fazenda, vamos levar o gado lá. Galera, vai ser uma série de vídeos, você já inscreve no canal, quem não é inscrito, eu vou esperar enquanto o caminhão manobra. Porque vai ser muito vídeo, é muito passo que a gente vai fazer essas empreitadas, entendeu? Hã? Tá, não, é porque tem que descer, né? Vai ser vários vídeos. O caminhão nosso é alto. Vai ser vários vídeos, várias séries de vídeos capturando o nosso gado em todos os passos que a gente tem para levar num só. Então são 7 propriedades, 7 lugares que a gente vai montar toda essa arena. E eu quero que você, amigo produtor, acompanhe e veja como a nossa ideia é boa, certo? É muito bom ter um curral móvel, que você se protege da segurança dos seus animais para ninguém roubar, e você pode arrendar pasto que ninguém consegue colocar gado, porque não tem curral. Então ninguém te rouba e ninguém e você coloca gado aonde você quer. Simples a montagem. Vocês vão acompanhar que essa arena vai rodar 7 propriedades carregando gado no nosso serviço. Bora lá. Agora vocês vão ver a montagem do embarcador, do pranchão. Ele é simples, o pranchão fica ali dentro do caminhão, ó. Tira pra lá esse cara aí. Observe o detalhe que o Moreale vai deslanchar com o pranchão de dentro do caminhão. Muito simples e fácil o manejo do pranchão. A suavidade que ele vem. Aqui não, por enquanto não. Olha só, galera, o pranchão vem vindo. Tem que ser deitado. Não, ele é assim o pranchão, pode vir assim. Tá certo. Mas tem que ser deitado, depois ele vira ele aqui. Não, vira ele aí. Vira aí já, Muralha. Então vai, manda aqui. Pior pra mim aqui. Vai escorregar? Não vai. Mas se ele
tombar. Eu te ajudo. Muralha, sim não, Muralha. Peraí. Deixa eu pôr a câmera na cabeça. Isso aqui é tudo pra facilitar o manejo. Pega isso aí pra você ver. O que falta é coragem para o Muralha. Peraí, Jean. Dobra ele pra cá, ó. Vira ele agora. Vai pra cá. Aí. Isso aqui foi projetado e planejado pra ser fácil o acesso. Não tira. Pode pôr aí no chão. Peraí que eu vou pôr o pau. Vê, ó, encaixa debaixo do coisa melhor, não é? Por quê? Ou você coloca o pau ou debaixo do para-choque dele. Vê se vai dar. Não dá porque eu tenho que coisar o caminhão. Ó. Colocar aqui, dá certinho. Coloca o caminhão aí. Você que sabe. Eu acho que ali fica melhor. Aí, deixar ele. Pode ir, Muralha. Não, pode ir, tá simples. Eu não vou conseguir segurar aqui. Eu te ajudo, vai, Muralha. Não vou segurar, é só deixar ele descer aqui, ó. Vai, Muralha. Pera aí, deixa eu pegar esse aqui. Tem um pau aqui, Muralha, pode vir. Não, mas se escapar aí, cuidado com o braço. Ó, vai descer, hein. Pode soltar. Vai. Solta, Muralha. Tá, tá solto. Ô, Jean. Tá bom. Esse pau vai aguentar? Então, ou mais aí, ó. Se nós colocar ele. Um aqui, outro aí, ó. Se nós colocar aqui, não é melhor? Você arruma um caminhão, nós põe ele? Não, moço, não precisa não. Vamos ajeitar o prancha. Eu vou ter que ajeitar. Então vai, ajeita o caminhão lá e tá quase pronto. Pessoal, é que a equipe aqui está meio perdendo um pouco mais. O pranchão é fácil de manejo. Eu queria que vocês entendessem a facilidade para montar ele. Mas não deu certo, mas vocês conseguiram entender e ver que ele é fácil. Pode ir pra aí. De montar. Porque você lembra que não, né, coisou ele? Pra ficar reto aqui. Aí ele foi por aí, ó. Ficou aí maior. Tem que ficar aqui mesmo. E olha que o lance que faz. Você lembra que nós deixamos só naquela reta lá? Aí, tá bom. Não sei se tem que ver se eu vou conseguir manobrar o caminhão desse jeito. Olha só, galera. Como é que ficou fácil o acesso do gado, tá vendo? O hall móvel você monta e desembarca o caminhão, o gado, tudo certinho, organizadinho. Top. Vocês estão gostando das dicas de mais com menos? Deixa o like. Bom, galera, agora montamos aí, ó. Acabamos de montar o pranchão. Amarramos ele certinho, simples e fácil. Já amarramos aqui para não escapar. Agora vai descer a tropa. Ó, você só tem que tomar cuidado com esses birros aqui, ó. O cavalo não bateu a cabeça. A tropa aqui é uma tropa nova, nunca desceu do caminhão. É a primeira vez com esse pranchão. Talvez ela vai ficar um pouco com medo, mas a gente vai tentar. Descer devagar, hein? Não vai bater a cabeça aqui não, Cupim? É os gaios que quebra. Tem que ser minha tropa. Eu acho que é melhor agora se quiser mudar. Pessoal, desceu uma tropa. Morealinho, pra dentro. A Guanita tá no jeito. Pra eu e o Eduardo Morealha agora. A estratégia vai ser o seguinte. Cupim vai ficar no caminhão. O Morealha comigo. Nós vamos mandar o gado aqui. Mãe, então deixa. Então arruma. Não, porque entrou, não é seguro ele aqui. Ah, seguro. Seguro, o problema é o gado novo entrar aqui, ó, cercar lá. Deixar o lance encostado lá, que não vai fazer lá. Ó, eu vou falar, pela minha experiência, o gado vai entrar aqui ou vai beirar aquela cerca ali, vai entrar aqui ou vai beirar lá, querer estourar lá e ter que voltar beirando aqui. Então vai, então deixa reto. Cês... Então vai, ajeita aí. Vocês planejou reto, tem que entrar reto. Só porque ele não vai saber que tá fechado aqui. Né? Ah. Tem que correr lá pra baixo. Tira esse. Só se não apertar correndo, então. Ah, é pior. Bom. Se apertar correndo, ó, que tira aí, ó.
Eu tô abrindo pra tomar uma árvore aí, ó. Eu escondo atrás do latão. Vai. Vambora, vamos ver qual dá. Não, senta aí no chão que nós cobramos você com um latão. É, nós cobramos você. Você fica igual uma tartaruga, ninja. Vai, vambora. Galera, missão difícil desse passo, mas a gente vai conseguir, né? A gente já conseguiu várias missões, com muita fé. Cuidado, hein, correndo atrás desse... Bater a cabeça numa árvore dessa, já era. Olha lá, Alberto. Pessoal, o passo aqui é uma seringueira. O lado de lá é um pasto. Ixi. Cadê o alicate? Tem que cortar. Tem que abrir aqui, ó. Ah, não passa. Nem aí. Droga, amarrado. Esse não é passo aqui. Não, fica aí não. Ô coxo, abaixa eles. Ah não, pode ir pra lá. Só se você quiser ficar pra cá, no canto da cerca, mas o gogado vai ver esse coxo aí. Galera, o gado tá ali. É um gado branco. Olha lá, Moreira, já corre lá. Vou andar junto, Moreira. É, galera, essa armadilha não vai ser fácil, não. Vou tentar entrar no meio do gado, quieto. Vamos ver como é que vai ser. Já vai bater lá, mulher, já vai descer. Calma, Muralinho. Vem cá. Não adianta, vem pra cá agora. Vem pra cá agora, o gado vai descer de uma vez. Galera, não sei não, mas esse gado é um gado arisco. Vai querer descer de uma vez. Não vai dar certo, é sempre deitado, eu acho. Vai dar certo não, mulher. Cerca lá, mulher, cerca lá. É. Não dá certo não. Oi. Olha que boi. Cachorro. Boi. Oi. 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 Galera, seguinte, essa missão deu errado. Estourou a cerca lá. Abui! Acho que um só que vai pra passar lá dentro. É o Melimans. Ui!
Oi! Fecha aí, Moreira. Beleza! Yes! O primeiro ficar bravo, hein? Ó, você fala que não foi você não, ó. Fala assim, ó, eu falei pra não fazer isso. Fala, fala. Fecha lá, goi. Vai embora. Vai perder o boi ainda. Boi! Pegou, fechou, Moreira. Gruda na orelha dele, Moreira. Na orelha, Moreira. Na orelha. Boi! Ah, fecha, Moreira. Fecha. Boi! Boi! Moreira, fala que eu falei. Falei que não era fazer isso. Moreira! Ah, eu falei que não era pra ter feito isso. Quê? Boi! É muito cachorro! Esse boi te mata, Moreira! Capia ele lá no curral, mano. Oi, cachorro. Fechou ele, Moreira. Boa, Moreira. Aê. O erro foi que vocês começou a correr demais ali no gado. Não, o gado já. Correria, vai falando com o gado, Ah, é verdade, esqueci, não falei. Não, agora é o seguinte, a gente vai ter que mandar esse gado aqui, soltar lá e mandar com o gado do homem. Ou manda o gado do homem de madrinha, é, pra não tirar esse gado aqui. Porque os boi é bravo, menino. Ou pegar tudo na corda. Não, eu prefiro na corda. Eu também, se não falou. Mas se fosse aqui em cima, dava pra pegar tudo. Tava gostoso, né? Aqui em cima pertinho, né? Não, vamos tocar as vacas do homem. Abre aqui que eu vou buscar as vacas. Eu vou dar as vacas do homem aqui, ó. Sai pra lá, nós fecha pra cá e traz. Aí já era. Vai trazer tudo elas? É. Quanto mais gado, melhor. Bom, galera, é o seguinte. Missão, primeira vez, falhou. Agora vai mudar a estratégia. O que a gente vai fazer? É... buscar as vacas do homem e mandar aqui. No pasto, as vacas do vizinho, vaca de leite. E nós vamos subir com o gado tudo pra cima com as vacas de leite do vizinho. E aí depois a gente vai fazer a estratégia de tocar elas com o gado do homem. Depois na parte solta o gado do homem de novo. Só que o curral é meio pequeno, não sei se vai caber, mas vai dar certo. Vamos lá, vamos pra cima. Não vamos desistir, tem que tirar o gado hoje ainda. Olha só, isso aqui é as vacas do vizinho. Vamos levar só a solteira, mais manso. Vamos, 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 vamos. Hoje o gatariz, espantado. Cerca aí, ó o boi, cerca, cerca. Ó o boi, cerca. Ó o boi, moço. Mas os boi no meu lá, o boi meu lá. Põe lá no fecha esse boi. Vamos, vamos.
Vamos. Leiteira, ô. Oh. Ó a leiteira. Leiteira, vamos. Oh. Leiteira, ô. Oh. Leiteira, ô. Oh. Ô. Oh. A leiteira. Leiteira. Deixa eu passar, vou deixar. Vou deixar que essa é boa. Essa vaca é madrinha. Essa é madrinha, hein? Ô cupim. Esse gado vai vir tudo aqui, ó, de novo. Vai vir tudo aqui. E nós vai ter que soltar de novo. Vai vir lá os gado Nelói, vai vir bater lá. O certo é fechar lá e cercar eles aí e pôr devagar pra cá. Como? Eles vão vir tudo lá. Todos eles, vai subir com essas vacas tudo lá. É, galera, hoje a empreitada tá difícil. Não tá nada dando certo, nós fechamos apenas um boi. Mas é de gão em gão que a galinha enche o papo. Carregamos um caminhão aqui, vamos carregar esse boi no caminhão pra mudar todo esse curral, que é a estratégia dele. Vamos lá. Olha lá, Moreira. Vou erguer esse tiro-pau. Tira. Aqui? Pode pôr. Ajuda a segurar. Segura que a minha mão tá apertando. Vai. Anda de baixo, Carlão. Devagarzinho que eu seguro. Cuidado que agora eu vou. Agora segura. Sorte, sorte. Vai, sorte. Põe na mão de baixo, Moreira. Vai, minha mão. Tô tá soltando. Opa, enroscou. Aí. Pera aí, agora eu enrosquei. Agora eu um pouco. Ó. Oh, tá muito pé pra esse boi? Acho que não, né? É que ele vai ter que passar a corda nele. É. É, esse boi aqui tá dando trabalho, nós vamos carregar ele agora. Que foi o primeiro que pegou. E ele é brabo. A corda tá aí? Boi! Caminhão! Quer subir não? Difícil é essa, hein? Nossa, aí deixa pros os mais experientes, mais novos. Entra aí dentro. Vamos ver então. Vamos ver então, você tá peãozão. Vai. Passa a corda. Cadê aquele laço? Não tá no caminhão? Não tá, né? Oi. Oi. Tá pego, galera. Tá dando boi brabo. Vai lá que ele só indicar que ele vai subir, Moreira. Só que não deixa ele voltar não na primeira. Já passa no lance. Ixi, vai ter que passar no caminhão, porque senão vai dar. Não tem firmeza. Emenda lá, cupim, que nós vai na primeira já. É, galera, tem que pôr o boi dentro do caminhão. Não, tem que ir na primeira, Moreira. Na primeira, porque se você marcar. Eu vou subir com ele também. É. Vai escapar, mulher, você mata nós, dá um dois nó aí. Dá um nó lá, gerente. Dá um nó de homem aí, mulher. Agora que o filho chora, a mãe não vê. Pode escapar, né, cara? Machuca, mulher. Seguro que eu vou lá, hein, vou no mais perigoso aqui. Vai, boi, caminhão, caminhão. Soltou, soltou. Moreira, o curral vai cair. Arma vai sim. Ô, oh, Moreira, sai, Moreira. Moreira, muda esse boi, moço.
Meu Deus do céu. Aê, deita esse boi, rapazinho. Aê! Eu racho, bicho. Olha. Espera aí pegar, pra eu pegar aí. Caramba, moleque, o que aconteceu aí? Você vê a cara dele? Ele assim, ai meu Deus! É, moleque, ó. Vai falar. Bom, galera, vou mudar a estratégia aqui. Vai ter que aumentar esse curral. Pega pra cara de desespero. Dá uma. Aquele boi não quer subir, não. Vai ter que largar e buscar de cá outra caminhonete. Vai ter que pôr esse curral aqui, ó. Esse gado pra entrar ali aqui, funilado. Vamos ver o que nós vamos fazer. Bora lá. Bom, galera, é o seguinte. Nós vamos ter que finalizar esse vídeo por aqui. Porque o boi tá pego e o gado não conseguimos fechar, né, Muriel? Não. A gente vai ter que continuar no próximo episódio, que vai ter que buscar o caminhão, a caminhonete amarela, pôr esse boi dentro do caminhão e levar pra fazenda, porque só conseguimos pegar um. E é de gão em gão que o caminhão enche a carroceria, né? Então, ó, é o seguinte, espero vocês no próximo vídeo. Esse aqui, buscar a caminhonete mais leve, vai ter que pôr no braço, certo? E no próximo vídeo vocês voltam e essa empreitada vai ser violenta, galera. Vocês estão vendo que vai ser 20 vacas aí. Dizer, se não pegar, vai ter que pegar... Você pega na corda. O Muriel tá aprendendo, tá ficando bom. E ele tá grudando boi na areia agora. Muriel, o que, que é a sensação de grudar boi na areia? Hã? O que, que foi aquilo? Você virou a bunda, por quê? Bater na minha bunda, que bater na minha cara, mano. Ah, entendi. Você é esperto, é teste. Ah, igual que bate na bunda. Ah, então. Não, deixar ele acertar no. Ah! Oh! Galera, é o seguinte, então a gente vai ficando por aqui. Vamos buscar a caminhonete, montar outra estratégia que o bicho vai pegar. Tem mais 20 ali que eu nem sei o que vai acontecer. Tá dando trabalho, deixa um comentário, vocês sabem. Nós temos de tudo por aqui. O curral não deu certo. Vamos montar esquema e partir pro próximo vídeo. Acompanho vocês. Aguardo que o bicho vai pegar. Vai ser uma série difícil. Nós vamos carregar todos os nossos gados, todos os nossos passos. Acompanha, dá o like até o próximo vídeo. Que eu nem sei o que vai acontecer. Valeu!